realmente muito lindas essas pedras. Vamos falar isso aqui agora pro pessoal. Muito lindo mesmo essas pedras de calcário do município de Palestina do Pará. E os alunos agora estão contemplando de perto o que é o calcário. É uma das riquezas minerais do município de Palestina do Pará. Como vocês veem, esses montes de pedras, elas estão bombardeadas com dinamite. E aqui na nossa região, no nosso município, há uma grande reserva desse tipo de minério. Então está aqui as pedras, os alunos andando dentro das pedras. E esse é um trabalho muito importante que nós estamos realizando com os alunos da Escola Estadual 21 de Abril de Palestina do Pará, a Escola do Poço da Balsa, Santa Isabel. Todos esses alunos terão a oportunidade de conhecer as riquezas vegetais, animais, minerais do nosso município. Como vocês podem ver, uma pedra muito grande, né? Aí,